Fala galera, aqui é o Buck e no vídeo de hoje galera eu vou falar para vocês do episódio 7 de Kimetsu no Yaiba, mais especificamente aí onde assistir, mais ou menos as coisas que está para acontecer. E galera, infelizmente aí depois desse episódio teremos só mais 4 episódios aí para o encerramento de Kimetsu no Yaiba, a terceira temporada. E lembrando galera, possivelmente eu trago novidades aí depois do encerramento, o que vai estar acontecendo aí com a série Kimetsu no Yaiba. Mas antes de mais nada, eu peço para vocês deixar seu like, se inscrever no canal do Buck e galera, ativar o sininho, porque no YouTube dá um bug aí, ele deixa o sininho desativado. Então vamos lá, se inscreve no canal e deixa aí o seu likezão. Minha meta para esse final do mês de maio é bater 50 mil inscritos. Conto com a ajuda de todos vocês. Bom galera, agora teremos a luta aí oficial de Muichiro Tokito versus Ryoko. No caso aí, todo o potencial de Muichiro Tokito, no caso até no próprio anime, né, como eu já falei para você, ele é um descendente aí da respiração do sol. Obviamente ele não tem aí a respiração do sol, mas ele é um descendente da respiração do sol. No caso aí eu vou até já prolongar para vocês, no caso ele é um descendente da respiração da lua. Como assim, Buck? Eu não entendi. Mais para frente vocês vão entender o que é aí descendente da respiração da lua. Mas o que já no anime já passou pra gente, né, foi que Muichiro Tokito ele é descendente da respiração aí do sol. Ele não, digo que ele não é totalmente, mas assim, por conta disso ele vai adquirir vários outros poderes. Até mesmo por conta da sua idade, ele é um dos caçadores mais novos que temos aí na elite dos caçadores de demônio. E também é o Hashira mais novo que temos aí também na elite dos caçadores de demônio. E é o primeiro Hashira aí que enfrenta, tirando, né, que o Jiro Rengoku, que enfrentou basicamente sozinho a casa, a lua superior de nível 3. Teve Tengyuzui, mas Tengyuzui teve ajuda aí dos protagonistas do anime. Mas agora Muichiro está lutando sozinho, assim como Rengoku lutou. Mas a diferença de idade de Rengoku e Muichiro Tokito é muito grande. Também, obviamente, eu conto com vocês aí da situação de Akaza também ser muito mais forte que Ryoko. No caso, tem toda essa trajetória. Mas nada tira aí Ryoko por ser uma lua superior de nível 5 e ainda muito forte. Lembrando que Daki Gyutara era uma lua superior de nível 6 e era muito, muito, muito forte. Deu muito trabalho a Teng e os nossos protagonistas. Depois desse episódio, galera, eu vou trazer uma análise basicamente de tudo o que aconteceu nesse episódio 7. Vai ser lançado hoje na Crunchyroll às 15h30 da tarde, esse episódio fabuloso. Você consegue assistir pela Crunchyroll tanto como aplicativo, tanto como site. Vocês podem ir lá, se eu não me engano, eu não sei como está hoje, mas um tempo atrás estava que você tinha 15 dias aí gratuito para estar assistindo Kimetsu no Yaiba. E quando lançar o primeiro episódio dublado da terceira temporada, eu vou trazer no canal aqui para vocês onde assistir e também a data de lançamento. Beleza, galera? Então, o vídeo de hoje foi esse. Espero que todos vocês aí tenham gostado. E como vocês já sabem, eu sou o Buck. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.